Esta aula chama-se Ângulos e Estrelas, como saber onde estou. Quem é que está no lugar B4? Quem é que está no I10? Toda a gente sabe o que eu estou a fazer aqui. Toda a gente conhece isto. Quem é que não jogou a Batalha Naval? Hã? A2, tiro no porta-aviões. O que é que nós vamos a fazer? Sistemas de coordenadas. Gostei muito desta aula porque foi muito educativa e foi divertido ao mesmo tempo. Lá para cima. Vá, vamos embora. Houve uma interação com os alunos que foi importante. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 medidas. Tratar assuntos difíceis de uma maneira divertida e fácil de aprender. O que é que os matemáticos fizeram? Arranjaram um nome para isto. Chamam isto coordenadas polares. Quem é que já tinha ouvido falar disto? Eu sabia o que era, mas não sabia que era com base na estrela polar e no sol e assim. Hoje em dia já ninguém faz cálculos. Sai tudo no computador e no telemóvel e no GPS de cada um e perceber-se porquê, qual é a importância de percebermos a localização onde estamos. Filme de espiões. Fui raptado. Vendaram-me os olhos. Meteram-me num carro. Levaram-me para longe. Andei quilómetros. Atiraram-me num deserto. E eu cheguei cá fora. Onde é que eu estou? O professor explicou-nos que podíamos utilizar ou um sistema de eixos ou utilizando também a estrela polar, calculando a altura, que é o ângulo que faz entre o horizonte e a estrela polar. Eu, para saber onde estou, olho para o céu. Não é estranho? Isso chama-se alidar, rodas alidar. Tem que ficar, senão... tem que ficar. Tu vais rodando isto até estar na direção que tu queiras. E apontas ali para aquela estrela. Se João tivesse perdido no mar, neste momento já sabia a sua latitude. Apesar de não nos perdermos, se calhar, no oceano nos próximos tempos, mas acaba por ser útil também. E é a cultura. Faz sempre falta, não é? Eu, por exemplo, sou de artes e dá-me jeito, por exemplo, para a geometria e para a matemática, saber certas coisas como os ângulos e as medidas, mas acho que foi educativo em termos de geografia, de história. É sempre curioso saber estas coisas assim. Todos os instrumentos são diferentes. E servem todos para o mesmo, para medir o ângulo do horizonte à estrela polar. Nós ouvimos falar nos livros, o astrolábio, a balestilha, mas acabamos por não saber o que é que são mesmo. Nunca os tinha visto e alguns deles não sabia como é que funcionavam e então foi interessante. Isto chama-se um camal. Isto é um instrumento que era usado no Índico por marinheiros árabes e era usado, é o único instrumento que eu conheço que para se usar, se usa a boca. De alguma forma, a escola passou a ser o mundo. Eles começaram a sentir que aquilo que estão a aprender nos bancos das salas de aula não serve apenas para ali, não serve só para responder na folha de teste. O conhecimento nunca ocupa espaço, mas não sei se vai ajudar no dia-a-dia. Saber calcular a latitude. Porquê é que as bolinhas são esferas? Porquê é que os planetas são esféricos? Nós encontramos esferas por todo lado. Porquê é que a forma esférica aparece desta maneira na natureza em tantos sítios? Enquanto não apareceram uns marinheiros malucos portugueses a fazer isto, só se conseguia navegar ao pé das costas. Só se conseguia navegar no Mediterrâneo, que é um mar fechado e relativamente pequeno. Foi diferente. Estávamos todos juntos. Foi uma grande aula para toda a gente. Um dos problemas do ensino das ciências no ensino secundário é que às vezes não fica totalmente claro qual é o interesse disto para a vida concreta, para a vida do dia-a-dia. E, portanto, os alunos parece que têm dois mundos na cabeça, o mundo das aulas e o mundo da vida. Na minha área da matemática, de certeza que vamos retomar o que é que está um pouco por trás dos conceitos que foram apresentados, porque de alguma forma foram apresentados, mas depois não houve tempo para o explorar. E do ponto de vista da curiosidade, de perceber-se do porquê, vamos de certeza abordá-los.
dia cinzento como hoje, como é que fariam? Lá está, com as coordenadas dá para fazer, pela estrela polar não. Obrigada. Obrigada. Obrigada a nós.